Matemática, simples, simples, simples e prática. Olá, seja muito bem-vindo ou muito bem-vinda ao canal Matemática Simples e Prática para mais essa videoaula. Nessa videoaula eu trago para você, aluno do primeiro ano do ensino médio, o tema Cálculo envolvendo probabilidade com a correção das atividades 3 e 4, Semana 2, segundo ano do ensino médio, Plano de Estudo Tutorado, volume 3. A atividade número 3 é bem simples. Ela é do portal da matemática e diz qual a probabilidade de aleatoriamente escolhermos um número par dentre os elementos do conjunto de 1 a 23? Primeiramente, o espaço amostral, que a gente usa representar pela letra grega ômega, são 23 elementos, do 1 até o 23. Agora, eu preciso que os números sejam pares números pares dentre esses aí são 2, o 4, o 6, o 8, o 10, o 12, o 14, 16, 18, 20, 22 e aí acabou, né? Porque chega no 23. São quantos? A quantidade de números pares, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. São 11 números pares. Para eu achar a probabilidade de sair o um número par... Eu tenho que pegar a quantidade de números pares que tem dentro do conjunto e dividir pelo espaço amostral que são 23 números, ou seja, são 11 números num total de 23. 11 dividido por 23 para eu achar a porcentagem aqui, que geralmente é expresso em porcentagem, dividir 11 por 23, 11 por 23 não dá. Então eu coloco 0, no quociente, coloco aqui um zero e 110 dá. 4 vezes 3, 12 para 28, elevamos 2, 4 vezes 2, 8 e 2, 10 para 11, 1. Agora, passou da vírgula, eu posso pôr aqui um zero no resto. 180 por 23 dá 7, 7 vezes 3, 21 para 39, elevamos 3, 7 vezes 2, 14, 3, 17 para 18, 1. 19 não dá, mas eu já passei da vírgula, posso colocar uma casinha aqui, um zerinho. 8 vezes 3, 24 para 30. 6 elevamos 3, 8 vezes 2, 16, e 3, 19, para 19, nada. E aqui iria continuar a divisão, mas não há necessidade. Uma vez que aqui eu já tenho décimo centésimo, ou seja, 47,8%, é preciso estar atento a isso. O que é, que é porcentagem? É a centésima parte. Então, Décimo centésimo, 47,8 e sete centésimo, quarenta e sete Então a solução é aproximadamente quarenta e sete porque não deu exato, sobrou aqui um restinho, não é mesmo? A atividade número quatro propõe o seguinte, Sandra comprou uma caixa de balas sortidas. Na caixa havia oito balas de sabor menta, oito balas de sabor morango, seis balas de sabor caramelo e quatro balas de sabor tangerina. A probabilidade de Sandra escolher na caixa, ao acaso, uma bala de tangerina? Então, para determinarmos o espaço amostral aí, nós temos que contar aqui oito balas de sabor menta, mais seis balas de sabor morango, mais seis balas de sabor caramelo, mais quatro balas de sabor tangerina juntando tudo aí oito seis quatorze e seis vinte quatro ou seja o número de elementos do espaço amostral é vinte quatro agora quer saber qual é a probabilidade de Sandra escolher ao acaso uma bala de. Tangerina. Quantas são as balas de tangerina? São quatro. Então, a probabilidade de sair uma bala de tangerinas PT aqui é de quatro num total de 24. Quando a gente simplifica, simplifica, dividindo por 4 aqui e aqui, nós vamos ter um sexto. Né? 24 por 4 é 6. Então, a alternativa correta. É a letra B, B de bala. E eu já estou preparando a próxima videoaula e aguardo por você. Eu estou trazendo em cada videoaula a correção de duas questões para não ficar cansativo, mas para você acessar a próxima, basta clicar nesse balãozinho que está aí em cima, beleza? Espero que você tenha gostado dessa videoaula e o convido a se inscrever aí no canal para acompanhar, para assistir as próximas videoaulas, ok? Bons estudos e sucesso! E não tem segredo